quadral, né, na patrulha da cidade, mas que apanha o tempo todo. A última agora no filho 04, né, lavando dinheiro e tendo recebido um carro de uma empresa. Mas se receber um carro é fácil de provar. Está registrado no detalhe. Né. A questão de lavar dinheiro também é conta bancária. Mas quem denuncia? Ivan Valente. Ele, acho que Paulo Pimenta, se não me engano. Sim. Então, o que o cara faz? O cara prega uma notinha da imprensa, prega uma ida dele ao ministério, daí tinha um grupo lá de pessoas que estavam tentando vender um projeto, vendendo ali de falar, né, um projeto de novos tipos de casas populares, e daí foi suficiente para falar de tráfico de influência. O ex tem 24 anos agora, acho que ninguém conhece ele, vive com a mãe, muito tempo está longe de mim, mas recebo de vez em quando aqui, mas tem a vida dele. Não vou dizer se está certo ou está errado. Eu peço a Deus que eu proteja ele. Mas isso é o tempo todo, é 24 horas por dia, mas não tem problema. A gente vai fazendo a nossa parte.